E aí galera, beleza? Meu nome é Adriano Gomes, sou especialista de produtos da Edifier e hoje eu vou mostrar como a gente coloca na conexão Bluetooth e mais alguns modos de ligação e conexões das nossas caixas, tá bom? Hoje eu vou mostrar três modelos de caixas nossas, mas esse exemplo serve para a maioria de nossos produtos, tá? Então eu estou com a R1080, a R1280DB e a R1855DB. Então, começando pela 1280, vou mostrar a parte traseira, que tem as conexões RCA e nós temos o cabeamento também, né? Que o cabeamento seria isso, ó, cabo RCA, que ela vem com o RCA final P2, vem com RCA e RCA na ponta, e como é uma caixa que tem entrada óptica, vem também o cabo óptico, ok? Então, na lateral, você pressionando o botão de volume, aqui ela está com LED azul. Se eu pressionar de novo, ela vai para o Line 1, que ficou verde. Line 2, ela deu uma piscada e ficou verde novamente. Agora, cabo óptico, pode ver que o LED já ficou vermelho. E coaxial, ficou vermelho novamente. Então é muito fácil de interagir com esse modelo. Então ela vem com as conexões atrás, você apertando, você já muda para o modo necessário que você quer deixar. Tá? Agora eu vou mostrar a R1080, que é mais simples ainda. Vou trocar aqui rapidinho. Ó, na R1080 já é na parte de cima. Pode ver que ela está piscando já para o modo de pareamento, no qual a luz fica azul e verde. Se eu pressionar de novo, vou pressionar aqui, ela só ficou no modo de linha, que seria o modo verde. Ok? Agora eu vou mostrar da R1855. A 1855 é interessante mostrar esse LED que é na frente. Então, aqui eu tirei a gradezinha dela, que elas vêm com uma grade de proteção, mas mesmo com a grade de proteção, dá para você perceber o LED na parte da frente. O botão da 1855 já fica na parte traseira. Vou mostrar para vocês. Que assim como a 1280, ela vem com as conexões de cabo RCA P2, RCA RCA, entrada óptica e coaxial. Então, o botão é esse primeiro aqui. Que eu vou pressionando, ele vai mudando. Eu vou mostrar para você agora, quando eu pressiono atrás, como é que muda na frente. Então, agora pode ver que está piscando o azul, que está no Bluetooth. Se eu piscar de novo, vai vir a luz verde no LED, que seria a Line 1. A luz verde de novo, Line 2. Agora está na luz vermelha, óptico. E luz vermelha novamente, coaxial. Então, para a gente colocar em modo de pareamento, modo de Line 1 e Bluetooth, a maioria de nossas caixas são pressionando o botão. Então não tem segredo, pressionou o botão, ele já muda o modo de ligação e também a parte de fiação de conexão traseira, todas as nossas caixas vêm com esses acessórios, ok? Um grande abraço!